Voltamos, o que que aconteceu? Não é em cima, já te expliquei que é na frente. Eu tô meia hora mudando, ela vai abaixo, eu desisti já. Devolvo a Renata de volta. Voltamos com a o primeiro mapa do... da partida das pessoas que não foram muito bem. Ai, que bonitinha que ela foi agora. Não me passaram a localização das pessoas, mas quem tá jogando é o William, Amanda, Nayara, Amanda em cima da esquerda. E o restante é o tá no resto. Ah, já tá 3-0? A Nayara, Amanda e a Patrícia. É só assim pro William ser bom mesmo, né? Então quem tiver 4-4, quem 5-5 agora, quem tá na liderança. Ah, eu mudei então, deve ser que... Amanda, como sempre, chorando. Ela tem essa síndrome de perseguição, né? Oi? Amanda, com síndrome de perseguição. É, eu creio que a Amanda não sabe, não é uma boa perdedora. Ela, né? ela é uma péssima perdedora. É que não tem ninguém. Não tem ninguém atrás. Ah, é, pode querer, porque não tem. O que que tá acontecendo aí? O que que tá acontecendo? Vocês querem compartilhar com o restante da classe? Ou não? Pode contribuir pra aula. Vocês podem narrar também. Eu acho que é o jeito que a... Parou, jogo. O que aconteceu aqui? Quem é que tá aqui no canto? 7-0 pro William. Eu não sei o que é isso, amor. Mas é isso com a própria namorada? Isso, não tô entendendo. Oi, voltamos aqui. A gente teve um breve intervalo. Não querendo ser mais... Bom... O William tá com 8... 8 mortes. Bom, que coisa mais linda, né? É tipo Jesse e James. É o William liderando com 9 mortes e Amanda em segundo lugar com 2. Jesse! James, equipe Rocket. Dá respawn aí. Na velocidade da luz. Não prepare-se para lutar. Não, é isso aí. Silêncio, por favor. Não. Você tá distraindo a gente. Vocês a gente tá entediada. Tem que prestar atenção no que tá na tela aí. Esse jogo é muito chato pra narrar, a verdade é essa. É muito violento, eu não gosto de violência. Só soltou um... Deveria ser de acampamento. Você tem que montar acampamento na casa do outro. Eu acho que a gente poderia... Aí eu ia acompanhar. Eu acho que ia ser legal se fosse The Sims. A gente tá falando, olha a casa da Amanda, que linda. Nossa, que tá vendo. Nossa, sério que ela vai colocar esse móvel no quarto? Eu tô no Game Day de vocês. Vocês colocam. Então, né? No Game Day que eu fizer, vai ter Uno. Vai ter jogos digitais e sem ser digitais. Aí ninguém vai poder reclamar de controle. PC, nossa, o William está ganhando de lavada. Quem é que tá com 0, pessoal? É a Patrícia, certeza. É que ela é muito filantrópica, ela não gosta de fazer mal pros amiguinhos. Exato. Ela acha que a gente tem que ressocializar os traficantes e os presos e coisas assim. É, ela acha que bandido, o lugar dele não é na cadeia, entendeu? Bandido bom é bandido no céu. É bandido no céu. Isso aí, trica. Bom, né, gente? Desculpa. Nós temos 33 segundos e o William tá com 12 mortos. Seguido pela Amanda, que tá com 2, e a Nayara, que está com 1. Estamos acabando. 19, 18. Ô, Matheus, querido, eu sei que a Nayara
Não tem como ganhar, mas se você continuar dando dica, eita, agora a gente vai virou. Ter que colocar você sentadinho. 5, 4, 3, 2, 1, acabou! O William gastou dois pentes. Aí fica a dúvida. É necessário ter o próximo mapa? Não, só dois mapas. Eu acho que não, mas é a regra do jogo, regra, né, Renata? Regra, né? Seguimos para o próximo mapa. Estamos de volta com a segunda partida. Com o segundo mapa das pessoas que não tiveram um bom desempenho. Ou seja, losers. Eu trouxe o Daniel Negelski, favorito da próxima rodada. Nem tanto. Pra comentar, porque assim, já tá ficando cansativo. Tanto jogo, tanta coisa. Tantas palavras sábias compartilhadas com vocês. É o trabalho assim mesmo. Nem sei. A gente teve alguns problemas técnicos, mas acho que foram resolvidos, porque ali em cima tá diferente os nomes. É, e vocês não vão ver os problemas técnicos porque, sabe, acho que... Eu cortei. Então, por isso que eles não vão ver. Mas eu estava dividindo que a gente teve problema técnico. Não, eu tô falando que eles não vão ver, só isso. Eles não vão ver. Agora sim! Ah! E começa a segunda partida dos losers. Loser quer dizer perdedores. Só pra... Não. As pessoas que não tiveram bom desempenho na primeira fase. Já começa uma morte ali. O player 4, que eu não sei quem é. Quem é o player 4? Por gentileza. Patrícia na... com o player 3. Alguém já saiu, alguém não tá sabe onde tá. Tá querendo desertar. Ó, o outro foi querer desertar também. E acabou morrendo. Muito bem. Ai, e o Will consegue mais uma kill. Se você for parar pra pensar, isso é muito cruel. Isso é a guerra. Eles colocam óbvio soldados é numa zona. Se eles saírem, eles matam esses soldados. Sim, se chama guerra. Mas voltando pro jogo. Amanda matou uma pessoa. Uma pessoa digital. Que matar pessoas. Matar pessoas é crime. Pessoas, não matem outras pessoas. A gente já falou isso. Já falou pra ligar no mesmo. Não. Só não mata. É só isso. Cuida da própria vida. Olha, ó. Amanda querendo desertar. E foi morto por um sniper. Não tem sniper. Ela morreu. É porque ela tentou sair da coisa. E o jogo com, ó, tem gente que encontrou gente. Porra, muito detalhista. É que eu não posso dar spoiler para as pessoas. Ó, a Patrícia vendo se não tem nenhum voo. Ela certificou que não tem nenhum avião. Perímetro tá ok. Tá ok? E o Will mata a Amanda. Não pode falar? Agora pode falar. Porque ele já matou. A menina. Ah. Você não pode fazer assim comigo. Claro que eu posso. Assistindo o Bicho Ideal. Olha só. Mais uma kill para o Will. Boatos falam que a narradora abandonou a narração. Porque ela foi escolher um vestido de noiva. Você vai casar com ele, é isso? Outra kill! E a Nai tá ali. Tá ali com zero. Patrícia, zero. Nathalie? Nai. Nathalie. Ah, tá, outro nome tava Nai, eu chamava de Nai. Eu não entendi. Você não entendeu, meu filho. Ah, entendi. Não, pessoal, desculpa por essa piada. Olha só isso. Nossa, um pente inteiro para uma única pessoa. Ou seja, o Will tem faniquito.
Diagnosticado com faniquito no dedo. Não consegue ficar parado. Olha aí. Polêmica. Acabando o tempo, né? Verdade. Tira esse mouse daqui. Ops. Agora um close aqui. E o jogo está tenso. Está tenso demais. Continua tenso. Você está tenso? E morre. De novo, William matando a Amanda. Bem, William anotando sua 11ª kill. E o tempo tá acabando. Temos os últimos 20 segundos de jogo. Jogo previsível. Ó, tem gente com especial aí, hein? Mulher tem que ficar. Tem gente com especial aí. Será que a especial vai mudar o jogo? Claro. Será que não? Será não. Que sim? Será que não? Não. Será que sim? Não. Será que acabou. Não? Acabou. Não mudou. Acabou. Não mudou. Will em primeiro lugar. Amanda ficou em segundo. Nayara ficou em terceiro e Patrícia em quarto. Voltamos para a primeira partida da final desse Game Day. Finalmente vai acabar. Ninguém mais aguenta passar frio aqui. É o Game Day de inverno. É o Game Day de inverno. É verdade. Tem o Game Day de verão e o Game Day de inverno. Estamos na última partida, só que não é penúltima. É o primeiro mapa da final. Temos Lucas, Daniel, Matheus e Felipe. Qual que é o Daniel? Não sei. É o que deve estar ganhando. Deve ser esse primeiro aqui, ó. Alguém pode se pronunciar, por favor, para tirar dúvida? O Daniel tá ganhando e o Lucas tá empatado. E o Daniel matou agora o Lucas. E eles estão empatados. Empatado, hein? Também não sei, porque só me acertaram por trás. O Fefo tá jogando lá em cima, delícia. Mano. Que delícia, eu gosto assim. Olha o Fefo olhando lá em cima, mano. É que você não quis sentar onde a Amanda tá? Você não quis sentar onde tem que sentar? Tem um mundo ali, velho. Tá muito longe igual. O meu tá do outro lado lá, pô. Apaga... Não, não dá, porque aí fica a luz ali, apagar a luz deles. Ah, tá. Tá empatado. Quem que tá com 3 também? É o Daniel e quem? Lucas. Momento tenso, né, de decisão. Amém. Creio que isso pode mudar muita coisa. Também acho, hein? Caralho, Morgan. E você, Morgan? Não, não tô achando assim. Ó, já sei quem é aqui, ó. O Daniel é de cima lá da esquerda, o de baixo esquerda é o Mogli, o de baixo direito é o Lucas. Então de cima direito é o Fê. É o Felipe. Felipe e Mogli empatados. Daniel segue não, com 6 pontos. Não é assim. Ai, nossa, fica quieta aí na sua, vem atrapalhar nossos comentários. Desculpa, pessoal, desculpa pelas ofensas que constantemente estão acontecendo neste canal. Desculpem mesmo, mas continue assistindo o canal porque vale a pena. O importante é a gente acompanhar aí e ganhar cada vez mais prestígio aí pro canal do nosso amigo Felipe Raptors Winters Cup Gaming, everybody. Parabéns, William. Muito obrigada. Tipo, caguei. Caguei pra você. Caguei pro que você falou. Bom, seguimos com o Daniel com 7 mortes, Lucas 4, Felipe 1 e Matheus tá no pódio com 2 mortes. Falta 1 minuto e 40 segundos. E o Lucas quer alcançar. E o Lucas e o Lucas chega perto, Mormon. E o Daniel mata o Lucas. Lucas falece. Mantendo 2 pontos de diferença. Segue na liderança. E o Daniel morre. Foi muito triste.
E o Lucas, o Luca estava se escondendo, né, gente? É, o Fefo foi muito bem, né, nas outras jogadas, e agora não tá muito bem, não. Então, ele tá fazendo uma denúncia muito grave. Ele fala dizem que, tá sendo, que estão sabotando ele. Sabotado. Tá dando lag mesmo, hein? Eita, amor. E eu tô de lag. Também. Eu tô de lag. Eu tô até com duas lags. Vai com falta de uma. Lag agora. Mas assim, né? Mantemos dois pontos de diferença entre primeiro e segundo. Exato, é né, gente? Inverno a gente sempre usa lag. E de longe, o Matheus. Tira o mouse lá. Vamos tirar o mouse aqui. 20 segundos. Será que o Lucas consegue fechar essa diferença? O Lucas demonstra ser um ótimo competidor. Matheus tá alcançando, hein? Matheus tá alcançando. 5, 4, 3, 2, 1. Acabou, pessoal. É isso aí. Daniel consegue a liderança. Como é que foi aí? É, Daniel Lucas... primeiro, Lucas, Matheus e Felipe. Tá, foi lá. Estamos voltando com a final, final, final da final ever. Quando a mulher tá chata, não fala, é foda. Então, quando o homem tá chato, é foda. Também fala. Que Felipe? É, ó, a primeira que tá mal, dá uma chance. Hoje ele tá mal. É, voltamos. Na final, final ever, por favor, gente. Ah, tá mudando. Oxi. Gente, agora sim é a final, hein? Temos dois participantes adoentados, por isso eu vou falar bem baixinho aqui, tá? Com vocês. Mas quem será que vai levar, hein? Eu acho que é o Dani. Eu acho que é o Daniel, hein? O Daniel. E... o Matheus... é o Matheus que tá na frente? O Matheus tá na frente. É porque eles estão doentes. Não, gente. Ó, vou pedir. Você tá transportando, velho. Sim, sim. Ah, é? Tem. Ah, tá. Aí a pessoa para e passa na unha, assim. É bizarro. Tem até uma categoria. Pelo amor de Deus. Disso que vai botar na boca. 3x1 para Daniel. Não, eu sou o último. Ah, o cara, o que é o 3? Será que... é o Mormon? Felipe? O Felipe ficou bravo depois do meu comentário, hein? Ele quer mostrar que é macho. É, o Daniel só morre. Ai. Imagina eu, se eu fazer de mim. Vai, Daniel. Quem tá indo segundo? É, acho que o Felipe e o Matheus, né? É que eu dei um remedinho ali pro Matheus. Viagra? O quê? Deu um azulzinho. Deu um azulzinho pro Matheus. Que isso? O que é o de baixo do lado? É o Felipe. Felipe, Matheus, Lucas e Daniel. Ixi, o Daniel levou nas Daniel costas. Tá perdendo, caralho, Daniel. A minha enfiou, né, cara? Tá todo mundo concentrado aqui. A final é a final, né? Ô, Nayara. Não, por favor. Retire-se do aposento. A Nayara foi considerada persona non grata.
É que assim, né? Ela perto do Matheus causa um frisson junto com o Viagra, que deu uma potência. Entendi, entendeu? Entendi. Mais 18 isso aí, hein? Mas assim, né, gente? Vamos lá. É... O que vale é participar, né? A gente teve um dia muito legal. Exato. Boa comida, legal. Boa bebida, boa música, boa companhia. Bons elogios. Caralho, é. Gente, vamos parar de falar quem tá na frente, só pra deixar mais tenso. Matheus tá na frente. Só porque senão as pessoas vão querer matar ele, então deixa todo mundo matando todo mundo. É só entrar nos números que ele sabe que tá na frente. O que, que é comer tela, gente? É ruim. É comer tela é ruim. É olhar pra tela do lado do. Ah. Gente, não façam isso. Ai, mas. Ai, o Daniel morreu. O Daniel está muito desconcentrado. É. Isso é falta de beijinhos. Precisa de uma potência. É um remedinho também, um azulzinho? Ai, meu Deus. Aê. Mas o Mog tá ganhando. É, temos 37 segundos, né? Creio que o placar... O que pode mudar é entre o Felipe e o Lucas, né? E, não, o Daniel também. Faltam 26 segundos. Uou! Deus, muito bem no jogo. É, mas o Daniel não tá... Não tá mal, não. Ele voltou pro jogo. 15 segundos. Oi? 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Desse incrível campeonato hoje, 9 de julho de 2019. Como você se sente, Renata? Cansada. Eu também sou bem cansada. Vamos ver agora quem é o grande vencedor. Resolver esse mistério. Para desempate, vamos para Lucas, Daniel e Matheus. 3 minutos, mata-mata. Literalmente, galera, acredito em vocês. Lucas, força. 5 minutos? Vai ser 5 minutos. Tá bem legal. Força. É... Força na peruca. Foi dormir aquelas. É, estamos acabando esse dia longo e próspero. Miga, não tá gravando. Eu apertei pra gravar. Ah, tá gravando. Gente, afinal, porra! É a final! Nossa! Convidamos o Felipe, né? Pra vir comentar aqui, Felipe. Felipe tá na organização geral aqui separando o pão. O Felipe foi pra equipe de limpeza. Gente, voltamos. Assuma o posto. Vamos lá, vamos lá, voltamos e a gente tá dando o posto aqui pro Alan. Pra... Ai, tão me expulsando. Tchau. Área. Ai, Felipe, meu pé. Muito bom! Começa a real final, porque temos 3 jogadores empatados ali em primeiro lugar. Gostaria de saber aqui do nosso amigo Alan, o que ele está achando neste momento aqui, que é o último jogo de todo o nosso Game Day. Como é que você acha aí, Alan? Fala aí. Cara, muito bom. Por sino, tô apostando nele, né? Apostei nele, espero que ele ganhe. Com certeza. Ele tá concentrado, só que a tua irmã deu um remédio ali pro Matheus e ele tá... Tá meio tunado ali. Meio tunado, é. Tomou um azulzinho ali, não sei o que aconteceu. Eu não sei direito o que esse negócio faz. E é isso aí, Casas Bahia, dedicação total a você. Caçula, mano. Caçulas aí, Restaurantes, é. Mais 3, 4, barato 2, 2, e melhor 3, 5, qualidade. 5, temos ali no canto superior esquerdo. Quem que é o canto superior esquerdo aí, galera? Até da nota, o Felipe tá reclamando. É, o reclamão ali, o rabugento. Então temos o Mogli no canto superior esquerdo, temos o Daniel no canto superior direito, e embaixo temos o Lucas Cursino, mais conhecido como Enfermo.
Exato, que tá com zero, mas é por isso, tá doente. Tá doente, tem uma explicação, está ali com uma enfermidade, não sabemos se ela vai se proliferar, vamos ver o que vai acontecer. Não sabemos se irá se proliferar, é foda. Temos então ali o Mogli mandando beijaço. 4-1, mas temos ali o Daniel na briga ali, hein? Temos 3 minutos pela frente. Dogão Lanches. Fatiou. Fatiando a linguiça pra você. Não dá, velho. Fatiou. Empório do vinho. Sempre lá pra você desde que Tainha existe. Exato. Colchão ao vivo do Tom Cremon. Eita porra. Ele é bom, mano. É, ele é bom. Nunca ouviu o rock da... Não, ele é roqueiro. É mesmo? Canta bem. Caralho, juro, não conheço, mano. Cara. Vamos aí, dar uma dica pra vocês aí, galera. Joga aí. Olha lá. Quem é de Tenhaém pode ir lá. Ele também toca no Satélite. Muito bom Satélite. Eu tô sentindo falta de alguém operar alguém aí, né? Cadê a faquinha? Por que ninguém usa faquinha? Tem razão. O pessoal tá aí economizando faquinha. E aí é o que diz... Ninguém é da escola CS, né? Pois é, cara. Quando o cara é bom, o cara vai na coronhada, na faquinha. Então eu não sei por que não tô usando, sinal que ninguém é bom aqui, né? Não, ninguém, claramente. Complicado. O Matheus, ele tá conseguindo, né? É, o Matheus. Ele segue na frente. Ele segue na frente 9-2 ali, mostrando pra que veio. Vamos ver o que acontece. Temos ali um enfermo ali, em último lugar, é uma pena, né? Pelo jeito, a dor de cabeça era só desculpa, né? Se ele perdesse, podia culpar a dor de cabeça, e agora que tá ganhando, ele é bom, porque... É, não sei o que acontece. O pior é aguentar depois o ano inteiro. Tá doente. Mesmo assim, tava com dor de cabeça. Cabeça estourando. É dos dois, moleque. O cara ali tá doente mesmo. Ele precisa fazer exame de sangue. O cara no próximo a gente vai ter uma área de enfermagem aqui também. Né? É, bom, uma ambulância parada ali na rua ali esperando. Chama o seu Orlando pra aplicar a injeção. Muito bem, temos aí a Poupa Farma nos patrocinando também com os melhores produtos farmacêuticos genéricos beozinhos do planeta. Seu Orlando. Ladeira, o melhor PF. Pastel, cara. Tem PF, pô. Prato do dia, no caçula. No caçula. Desculpa, é pessoal. Foda. Tá pior que o Milton Neves aqui, é só merchan, velho. Só merchan. Ai, meu Deus. Meu Deus. Boing Louco Platino. Não existe mais. Desculpa, pessoal. Desculpa as brincadeiras, mas... Desculpa, Oslo não tem mais também. Quanto tempo falta? Falta um minuto e meio, galera. Um minuto e meio para definirmos. Quanto? 15 segundos. 15 segundos, caramba! 15 segundos para definir todo o Game Day, porra! Desculpa, galera. 11 minutos e... 3 segundos, 2, 1, 0, Matheus! Bora, bora, bora! Traz o... Matheus! Muito bom, galera. Matheus vence aí o último jogo do Game Day. E agora vamos fazer a...